Ele, gata, não assume ninguém. Não assume ninguém. Eu vou falar aqui. É, ele daqui a pouco ele vai a público desmentir. Eu conheço. Porque ele desmente todo mundo. Ele nunca vai assumir uma mulher. É sempre assim. Mas vamos lá. Quem é? André Marques. Olha, André Marques, que ele nega até hoje que nunca pegou a Anitta, mas ele namorou com a Anitta, sim. Namorou sim com a Anitta. Ele namorou anos uma menina desconhecida e sempre negou. Nunca ninguém soube, o pessoal só soube depois do final do relacionamento. Ele adora pegar uma gringa, mas foi visto aos beijos várias vezes com a atriz Carla Dias. Lembra? Lembra quem é Carla ainda Dias? Tá mulherão? Inxalá. Mulherão. Tá mulherão, tá. Já, menino.